isso. Ó, já são pimentas. Que bonitinho. Lindas, pessoal. Ó. Samambaia. Samambaia. Aspargo. Tô aqui no mercado fazer as compras da minha irmã. E aí eu vou filmar aqui umas flores pra você. Olha só que chique. Eu acho que dá pra filmar aqui porque eles estão. Olha só a coisa linda, gente. Tudo pra vender. Ah, olha só. Beleza. Linda. É a natureza, né, gente? Olha só que coisa linda. Tudo isso aqui é pra vender, né? No mercado, né? Olha só que beleza. Se alguém vir me barrar, eu paro. Mas eu acho que não. R$ 5,99. Olha só, gente. Mudinha de rosa. Não sei se é rosa isso aqui. É tão diferente para ser rosa. Não é rosa amarela, rosa. Mas eu acho que não é rosa. É outro tipo de flor. Olha só coisa linda. As suculentas, gente, ó. Coisa linda. É hora de ter atitudes. O link está arrecadando com R$16, né? Crisântemo. Coisa linda, gente. Olha só que coisa. Que beleza. Olha só, isso aqui eu já vi. Uma irmã fazendo um vídeo. Olha só, parece um colar, gente. Ó, coisa linda. Não sei como é que é o nome dessa planta. Rosário. Rosário. Engraçado, parece um rosário mesmo. Que lindo. Olha só. Deus abençoe você aí. Fazendo um videozinho aqui pra aproveitar. Aproveitar, gente. Aqui também. Os catos, ó. Coisa linda, gente. Ó. Olha só que lindo. Que beleza. Ai, olha a fileira de catos, gente. Eu tenho um lá em casa, mas é diferente desse aqui. Eu acho que nenhum é igual ao que eu tenho lá em casa. Eu ainda vou comprar um desse aqui, sim. Uma beleza. Pra vender, né? Tudo isso aqui é pra vender. Agora eu vou lá fazer minhas comprinhas. Umas compras aqui pra minha irmã. Deus abençoe você. Tenha um bom dia.